Opa, pessoal do YouTube, tudo bem? Rogério falando para vocês aqui, trazendo a segunda? Mano, eu tô ficando xarope. A 11ª parte de Mega Man Unlimited para PC, na segunda fase do castelo do Willy, né? Ia falar a segunda parte, mas é burro mesmo. Beleza. Aqui, logo de início, tem um recarregador de energia de armas, né? Eu já pego ele. Eu, geralmente, eu pego com arma normal pra já fazer uma divisão entre todos os tiros, né? Essa parte você vem bem cuidado aqui, ó. Muito cuidado aqui com a parte que tem água, né? E tem espinhos. Que merda que eu tô fazendo. Acabei de perder um. Bom, ali em cima vai ter um mini tanque de energia, mas como eu não tô precisando, então eu vou vazar daqui sem me preocupar com ele, tá? Se você estiver precisando, aí você pega sem problema. Ele usa o rush, né? Ali pra ter aquele pulo ali. É muito. Ou o Comet Dash, né? Você pode usar o Comet Dash também, que com certeza você vai conseguir passar ali. Aqui eu vou acabar com esse bicho aqui na Yoyo Cutter. Eu não alcanço ali com arma normal e vou usar ali meu Yoko Attack para pegar aquelas coisas que estão ali e seguir caminho. Aqui não, ó, aquele, dá um pulinho para frente aqui, não tão alto, tá? E aqui você pula alto e controla e já vem para esquerda. Tá? Porque tem o skin bem na pontinha, se você tomar, já sabe, né? No meu caso não vai dar nada, mas você tem que tomar um cuidado aí se você esqueceu de comprar Shock Guard pra você. E mesmo assim eu também não quero ficar gastando Shock Guard em umas partes dessa aqui, né? Isso aqui ainda tá bem facinho, mas pra frente vai ter umas partes mais chatas com skin, né? Aqui você dá um pulo pequeno, né? Aqui, ó, você vem bem na pontinha e dá um pulo máximo. Tá, ó. É, eu fiz errado. Ó, que merda, cara. Cara, eu nunca errei esse pulo, cara. Na hora de gravar, eu erro. É maldição do Let's Play, né? Olha, vida toda direita, caramba. Que é aquele mesmo esquema, né? Se você quiser usar nem o shield pra pular, usa, tá? Não tem problema. Aqui eu recomendo que você primeiro destrua o Blade Fish ali, pra depois você pular. Esse pulo é uma caca, velho. Acertei. Porra, pulo mais difícil eu acertei, cara. Caraca. Aquele que era fácil eu errei, pô. Ah, aqui já até mantém a tanque ar, senão que a gente vai chegar numa parte aqui. Não, mas não é agora, acho que não. Um pouquinho mais pra frente. Cuidado, né, na hora de fazer os pulos aqui, né. Ó, olha eu falando. Ó. Olha eu falando cuidado e fazendo merda. Brincadeira. Tá, cuidado com os pulos aqui, tá? Se você não tiver Shock Guard, toma muito cuidado. Aquela vida ali, Yoko Attack, tá? Não vá de Rush Jet. Só joga um Yoko Attack e a Yoko Attack vai buscar pra você. Eu não tô precisando, então deixa lá. Caso eu, apesar que aqui é checkpoint. Se eu morrer, eu não volto mais dali, né? Mas, enfim, eu posso, acho que descer ali se for o caso. Ó, tá vendo? As partes de espinho tem que tomar um pouco de cuidado. Aqui a gente... Uia, quase. Quase que eu faço cagada. Malditos. Boa. Perdeu um pouquinho de life aqui. Mega Man. Pronto. Boa. Esse pulo aqui é o mais chato da fase. Bom, já que eu tô errando, né?
Deixa eu usar aqui uma Nail Shield, né, pra não fazer mais cagada do que eu já fiz. E bora seguir aqui numa Nice. Beleza. Agora eu volto pra arma normal. A gente vem aqui. Já destrói esse projeto de Pikachu aqui. Boa. Nail Shield. Rush Jet pra voltar pra lá. E vou encher o Rush Jet também. Opa, deixa eu ver. Mais um. Chega. Isso aí. Vou mandar um pra Glushot, que a Glushot também eu vou ter que usar aqui em alguns momentos. Inclusive no chefe dessa fase, né? O chefe dessa fase também. Ah, chegou o momento de usar Glushot, ó. Aqui sem pular, a gente atira um pra um lado, atira um pro outro, e atira um pro outro, e apareceu um negócio bem aí na frente agora. Que sacanagem. Beleza. Ah, aqui é a parte que a gente vai usar bastante a Tank Arsenal. Bom, aqui vai começar a história do meio, tá? E aqui a gente vai usar bastante a Yoko Attack também, tá? Por causa desses inimigos aqui, ó. Tá? É muito mais simples já usar o Yoko Attack. Se você precisa de tanque de energia, eu recomendo que você continue subindo pelo meio, porque você vai sair num tanque de energia lá na frente, tá? Aí você pode pegar esse tanque de energia e voltar pra cá, tá? Mas o caminho, ele vai se seguir pra cá, ó. Tá? Por esse lado aqui, ó. Essa história aqui. Coloca o Yoko Attack de novo. Pega o que você precisa com o Yoko Attack, né? Se tiver item na tela. Manda Tank Arsenal. Manda Tank Arsenal. Coloca o Yoko de novo. Boa. E ali tá aqui, tem a energia que eu comentei, né? Se você estiver precisando, você pode ir lá buscar sem problema e voltar lá para baixo, só seguindo pelo caminho do meio. Aqui vou usar tanque Arsenal para já destruir esse maldito aqui. Up, quase que eu tomo uma moedada na ideia aqui. Moedada, não sei nem se essa palavra não existe, tenho certeza que não existe. vamos subir aqui. E dá para matar esse bicho aqui numa boa. Você espera só ele fazer a volta. Derrota os Blade Fishes aqui, ó. E aqui aquele pulo. Ah, não errei. Bora seguindo aqui. Uma boa. Aqui eu recomendo que você vá por cima, tá? Use aqui o Rush Jet. Recomendo que você vá por aqui. Eu acho mais simples, tá? Por baixo, se você enfrentar esses bichos é meio complicado, porque eles estão um pouco altos pro salto do Mega Man. Aí vai te complicar um pouquinho ali, talvez, né? Ou você pode usar o Yoko Attack também, né? Se usar o Yoko Attack já ajuda. Só que tem que tomar cuidado com o inimigo de cima também, que provavelmente o tiro dele vai atravessar. Bora usar o Yoko Attack aqui, ó. É, droga. Eu fiz uma bela cagada agora, mas tudo bem, né? Podia ter pulado pra lá normalmente. É, dava pra chegar aqui, eu acabei não conseguindo. E aqui com a Glushot, a gente vai enfrentar agora o Octo. Sim, a gente tem que acertar os tentáculos dele, né? A Glushot é a fraqueza dele. E vai ter uma hora que ele vai fazer uma investida agora, tá vendo? Vem pra ponta, dá um salto aqui no cantinho, ó. Tá? Deixa ele ficar um pouquinho alto, tá? Pra você poder se livrar. E vai conseguir desviando das bombas aqui e finaliza ele numa boa, beleza? É isso aí, gente. Muito obrigado pela visualização. Espero que vocês tenham gostado aí do episódio. Aquela avaliação que eu sempre peço, caso você tenha gostado muito do episódio, né? E é isso. A gente se encontra na próxima fase, a terceira fase da Fortaleza do Willy. E é isso. Até mais. Fui.